Olá. Vamos agora para o tema 31. Nesse tema 31 nós vamos concluir essa etapa aí do estudo dos reatores anaeróbios. No caso, nós vamos concluir trabalhando com o pós tratamento de reatores anaeróbios. É, recordando, o, um processo anaeróbio é extremamente interessante para países de clima tropical, de clima, clima quente como o Brasil, América Latina, é, África e, e Ásia. É extremamente interessante porque nós conseguimos tratar o esgoto sem a necessidade de introduzir oxigênio nessa etapa do tratamento. nós conseguimos tratar o esgoto com uma geração muito inferior de lodo, com uma geração muito inferior de resíduo do que o que ocorre no tratamento aeróbio. Além disso, nós conseguimos a produção de biogás. Biogás é esse que possui metano predominantemente em sua composição. Esse metano, eu posso fazer uso dele, eu posso produzir energia. Mas, como aspecto negativo do, do processo anaeróbio, é que ele é, deixa de remover de 10% a 30% da matéria orgânica que adentra ao reator. Logo, a gente, nós precisamos tratar esse restante dessa matéria orgânica. Nós precisamos tratar para conseguir adequá-lo à legislação, adequá-lo ao lançamento de um, em um corpo hídrico. É, então, aqui nós temos, é, conforme eu já apresentei nos temas anteriores, essa é a qualidade do eflante que nós possuímos de um reator é, WASB típico. Ou seja, após passar por um reator UASB, nós tivemos a remoção aí de 65% a 75%, em alguns casos 80% da matéria orgânica que chegou até ele. Porém, observem, ainda a qualidade. A aparência é um tanto quanto ruim, uma aparência escura, mas reforçando, mesmo tendo essa aparência, foi removido cerca de 80% do, da matéria orgânica, do material poluente que estava ali presente. Devido a esse aspecto, devido à a, a, a matéria orgânica que ainda está presente nesse líquido que vocês estão vendo, há necessidade de um pós-tratamento. Qual é a ideia? Qual é o objetivo desse pós-tratamento? É complementar a remoção dessa matéria orgânica. Eu consegui remover esse material orgânico que está ali presente e conseguir ter condições para lançamento em corpo hídrico. E, Em muitos casos, há o objetivo também de remover nutrientes, ou seja, nitrogênio e fósforo. Dependendo do corpo hídrico que eu lance esse nitrogênio, esse fósforo, eu criar um problema nesse corpo hídrico, por exemplo, a eutrofização. É, em muitos casos, há necessidade também de remoção desses componentes. Eu também vou desejar, posso desejar a remoção de patógenos. Eu vou poder, talvez, aplicar a desinfecção para adequá-lo quanto à presença de patógenos ou buscar a ausência desses patógenos para minimizar a questão de problema sanitário. Por isso é interessante uma associação de reatores, ou seja,. Ter um reator anaeróbio que cumpra essa função de remover matéria orgânica e trazer como benefício produção de biogás e minimização da produção de lodo. É, e eu complemento aquela parcela que ainda falta ser removida com o reator anaeróbio. É, o objetivo acaba sendo com, com, conseguir enlaçar, conseguir juntar os aspectos positivos desses dois reatores. Conseguir juntar o baixo custo de construção, baixo custo de operação de um reator anaeróbio, juntar essa questão da produção de um biogás com baixo custo energético dele de operação com a grande eficiência do reator aeróbio. Por exemplo, nós podemos, poderíamos juntar um reator UASB e, um, e aquela parcela que falta ser tratada, eu adicionar um reator de lodos ativados para que cumpra essa função ou senão eu posso unir um reator UASB e um filtro biológico percolador é, relembrando o reator UASB ele é muito interessante ele é muito interessante porque eu consigo ter uma boa eficiência de remoção de matéria orgânica eu consigo remover com baixo é, aplicação baixo é, uso é, de energia consigo remover cerca aí de 70 a 80% da matéria orgânica a minimização de mecanização, logo eu não preciso introduzir aeradores, eu consigo fazer tudo isso com a produção de metano, um gás de valor energético, com menor geração de lodo. E mesmo esse lodo, nós vamos discutir nos temas futuros: é um lodo já digerido, é um lodo já adensado ou seja, é um lodo que, se eu tirar a água e aplicar no ambiente, dispor no ambiente. Ele não vai demandar oxigênio nessa etapa. E também já está em boas condições de adensamento. Por sua vez, associando ao lodo ativado, é, recordando, eu não vou tratar todo o esgoto no lodo ativado. Eu já removi 80% da matéria orgânica no ASB. Na sequência, eu vou util... aplicar o esgoto num sistema de lodo ativado. Eu vou ter esse reator ainda mais compacto, esse sistema de lodo ativado ainda mais compacto, e vou conseguir ter, buscar encontrar esse aspecto extremamente positivo do lodo ativado, que é a sua excelente qualidade, a excelente qualidade do seu efluente. E um reator compacto. Por que vai ser interessante associar um lodo ativado? Porque nós conseguimos remover 80% dessa matéria orgânica aí que eu coloquei nessa coloração cor de abóbora, se eu remover 80% dessa matéria orgânica, eu vou gastar menos de 80%, é, aliás, por volta aí de 20% do que eu investi em termos de oxigênio no reator. Por que eu vou investir só 20%? Eu vou aplicar, é, remover, buscar a remoção de matéria orgânica relativa àquela que ainda está presente no efluente. 80% já foi retirado. Eu só vou precisar gastar investir oxigênio para remover remover 20% daquela matéria orgânica que estava ali presente. O restante já foi removido. Ou seja, eu vou ter uma minimização do gasto energético no tocante a introduzir oxigênio aqui nesse reator. Ou seja, se eu gastava 100 kW, por exemplo, para introduzir oxigênio nesse tanque, buscando tratar o esgoto bruto eu vou gastar somente 20 kW, ou seja, 20% do total que eu gastaria antes. Com isso, nós conseguimos ter reatores mais compactos, menos mecanização, menos quantidade de aeradores, e um reator ainda menor, porque a base do dimensionamento de um lodo ativado é a carga orgânica. Logo, eu vou ter um reator bem mais compacto, talvez um quinto do tamanho de um. Lodo ativado aplicado para tratamento do esgoto bruto. É, então, nós vamos conseguir ter um reator de lodo ativado menor, muito menor, em função dessa remoção de DBO propiciada pelo reator UASB. Eu vou reduzir o decantador, porque a produção de lodo vai ser inferior, eu, não vou, eu vou conseguir separar, fazer a separação da biomassa em relação à fase líquida, num decantador menor. Quer dizer, eu vou gastar, vou investir menos recurso para construir esse mesmo reator de lodo ativado. É, e recordando, a base do dimensionamento de um sistema de lodo ativado é a carga de DBO. Como eu removi de 70% a 80% dessa carga no reator WASP, o tamanho de um reator de lodo ativado, pós-tratando o efluente do ASB, será de 70% a 80% menor também. Consequentemente, eu vou gastar de 70% a 80% menos aeração, vou gastar 70% a 80% menos energia para pós-tratar, para adequar esse efluente que está saindo é, de um reator UASB. E a concepção dessa estação seria essa daqui. É, logo, o esgoto chegaria a uma estação de tratamento de águas residuais, passaria por um gradiamento, pela caixa de areia, e seria direcionada a um reator UASB. Nesse reaturo ASB, removeria aí por volta de 80% da matéria orgânica, 80% da carga orgânica. O que vai sobrar, aí 20% a 30%, vai no, entra no tanque de aeração. Ali eu consigo fazer essa remoção dessa matéria orgânica, dessa matéria orgânica que está dissolvida. Eu converto esse tanto de matéria orgânica que está saindo do ASB em biomassa, em novas células, em micro-organismos, e vou fazer essa separação no decantador secundário. Separo, a fase líquida é meu efluente final adequado ao lançamento no corpo hídrico. A fase sólida, assim chamada, o lodo, é em parte retornado para o tanque de aeração. Relembrando, é uma biomassa ativa, uma biomassa capaz de tratar tra o esgoto, é uma, a biomassa já está adaptada a fazer isso, então retorno para o tanque de aeração, a característica de um sistema de lodo ativado o reciclo do lodo. Porém, o lodo de excesso, que no sistema convencional de lodo ativado, ele é descartado e vai para uma outra etapa de gerenciamento, de gestão dessa fase sólida, que nós vamos discutir um pouquinho mais à frente. Ao invés de ser encaminhado diretamente para essa fase, nós retornamos esse lodo de excesso para o reator UASB. Qual é o objetivo disso? Nós vamos aprofundar um, mais essa questão um, no momento à frente. O objetivo do retorno desse lodo para o reator UASB é buscar sua estabilização. O lodo que é proveniente de um lodo ativado convencional, o lodo de excesso proveniente de um reator é, de lodo ativado convencional, ele não está estabilizado. Ou seja, se eu tirar a água desse lodo e deixar no ambiente, ele ainda vai ser, vai ser atrativo para insetos, é, roedores, vai ter potencial ainda de geração de maldor. Por quê? Porque ele é, é, ainda está em condições para ser biodegradado, ainda ele está em condições para ser digerido, e nesse processo de gestão vai gerar mal dor, e nesse processo de gestão ainda há liberação de energia, que, por exemplo, um rato, uma barata, um inseto ainda pode tirar proveito disso. Por isso, não está ainda adequado a ser lançado ou a ser aplicado no solo, por exemplo, ou ser disposto em algum local. No entanto, se nós colocarmos esse lodo de excesso no reator asbe esse processo de digestão vai ocorrer dentro do reator asbe Ele estará ali numa condição que será digerido, é, quer dizer, parte dessas células ela consumirá o citoplasma que está ali dentro dela. É, ela vai servir de alimento para uma outra célula e com isso a gente vai conseguir a digestão desse lodo. E o lodo que vai sair do ASB já vai atender esse aspecto de é, estabilização. É um, lodo, é um lodo estável que eu posso aplicar no, no ambiente, por exemplo, aplicar no solo é, e agregar os nutrientes que estão ali presentes. Esse aspecto de gestão do lodo nós vamos discutir um pouquinho mais à frente, mas é importante entender isso. O lodo ativado, o lodo que é separado do decantador de secundário, parte dele retorna para o lodo ativado, para o tanque de aeração, que é o objetivo de satisfazer a, o reciclo de lodo, o reciclo de biomassa ativa para um tanque de aeração, caracterizando o sistema de lodo ativado. É, e parte, a parte excedente, a parte de excesso, eu vou aplicar e vou colocar dentro do reator UASB para que sofra a digestão. E do reator UASB, ele vai ser descartado. É, por volta o tempo de detenção desse lodo dentro de um reator UASB é cerca de um mês. Isso permite que ele seja digerido. Esse lodo de descarte de um reator UASB é um lodo estabilizado, mas reforçando isso vai ser discutido com maior profundidade num tema futuro. Aqui vocês podem ver uma estação típica com essa composição: é, o reator UASB, lodo ativado. No ponto 1, na etapa 1, ali, vocês podem observar o tratamento preliminar. Ali está presente o gradiamento e a caixa de areia. Na sequência, vai para aquela etapa 2, o reator UASB, o tratamento secundário. Nós temos ali um, reator, um conjunto de reatores UASB. Podem observar quatro conjuntos de reatores que cumprem essa função. Receber o esgoto proveniente do tratamento preliminar e conseguir remover até 80% da matéria orgânica por meio desses reatores UASB. O efluente que sai desses reatores UASB vai para a etapa 3 ali, o lodo ativado. Lá nós vamos conseguir complementar a remoção é, da matéria orgânica. E por fim, o efluente que está saindo desse tanque de aeração do lodo ativado vai para esses decantadores, onde nós separamos a fase líquida, Vai ser lançada no corpo hídrico, a fase sólida, o lodo, parte dele é recirculado para o sistema de lodo ativado, parte retorna para o reator ASB para sofrer digestão. É, então é importante discutir essa questão do lodo. É, numa concepção como essa, nós produzimos de 40 a 50% do lodo no, que é gerado no lodo ativado, no sistema de lodo ativado convencional. É, e há uma menor consumo de energia em função da aeração. Importante, eu consigo um lodo sem a necessidade de densadores, ou seja, o lodo é densado no próprio reator UASB, é um lodo que na sequência eu posso mais facilmente tirar água dele, é, com o uso de menos é, coagulantes. Mas isso a gente vai aprofundar um pouquinho mais à frente. O importante é entender a digestão, a complementação dessa digestão do lodo se dá no próprio returo ASB. Então, entendemos essa associação. O ASB, lodos ativados. Uma outra opção seria essa configuração: o ASB mais filtro biológico percolador. Porque é extremamente interessante. É, relembre, o filtro biológico percolador, eu não preciso de energia, dependendo da forma construtiva dele, eu não vou precisar introduzir energia. Para buscar a sua eração, a aplicação do efluente na superfície do filtro biológico se dá por meio desses braços que vão fazendo a aplicação, e esse braço é movimentado pelo próprio fluxo do líquido. E nessa percolação até o fundo do filtro biológico, vai, vai haver a, uma turbulência que permite a mistura do efluente, do esgoto, com a massa de ar que está ali presente. É, mais uma vez qual é a importância da introdução do reator UASB antes de um filtro biológico percolador notem que a carga orgânica conforme nós vimos num dos dimensionamentos a carga orgânica é fundamental por meio da carga orgânica que é quilogramas de DBO por metro cúbico dia é, eu sabendo qual que é a carga diária de DBO que está chegando por meio dessa cidade ou da empresa ou da indústria que eu quero tratar o esgoto, eu vou sabendo essa carga orgânica que, tá sendo, que chega, eu consigo avaliar qual que, quantos metros cúbicos eu preciso de filtro biológico percolador para tratar esse esgoto. É, logo, se eu remover 80% dessa carga orgânica num reator UASB, o reator filtro biológico percolador na, que será utilizado na sequência será 80% menor. Então, eu vou ter um volume 80% menor. Isso é extremamente importante, porque quem dita o volume de reator, o volume do filtro biológico periculador, é a carga que está sendo aplicada a ele. Se na etapa anterior eu remover 80%, ele terá um volume 80% menor. Logo, eu vou ter um sistema bastante compacto e com o mínimo de gasto possível de energia. Um sistema muito interessante. Eu consigo conjugar esses dois os aspectos positivos desses dois reatores, reforçando o ASB, boa eficiência de remoção de matéria orgânica, próximo a 70, 80%, 80%, menor mecanização, não tem introdução da aeração, eu continuo produzindo metano, um biogás energético, menor geração de lodo e um lodo digerido e adensado. E o filtro biológico percolador, nós agregamos aí a esse conjunto, a essa associação de reatores, os aspectos positivos do filtro biológico percolador. Uma boa qualidade do efluente final, uma menor dimensão e uma menor mecanização, uma muito menor mecanização que o lodo ativado. E aqui seria a concepção dessa estação. Do mesmo modo, o esgoto chega numa estação, vai passar pelo gradeamento, caixa de areia. Na sequência, vai para o reator UASB, ele remove 80% da matéria orgânica. Eu vou ter na sequência um filtro biológico percolador com cerca de 80%, com tamanho diminuído em 80%, ou seja, eu vou ter uma associação de reatores bastante compactas. Na sequência, um decantador secundário, onde eu faço a separação do lodo que se desprendeu do biofilme, do filtro biológico, da fase líquida. Essa fase líquida está adequada a lançar no corpo hídrico. O lodo eu vou retornar para o reator UASB. Qual é o objetivo disso? Fazer a digestão desse lodo, terminar a digestão desse lodo dentro do reator UASB. Esse lodo fica aí por volta de 30 dias dentro do reator UASB, sofrendo essa digestão. E aí, de, do reator UASB, nós teremos um lodo de descarte. Importante, essa fase, essa discussão sobre o lodo, nós vamos trabalhar num tema mais à frente. E aqui nós temos... A maior ETE do país, a ETE Onça, com reator UASB, que está localizado em Belo Horizonte, Minas Gerais. É, no canto inferior direito, vocês podem ver o tratamento preliminar, composto por caixa de areia, aliás, por gradeamento e, na sequência, as caixas de areia. É, aqui vocês podem observar o gradeamento grosseiro, um gradeamento fino, aqui nessa posição, e aqui as caixas de areia nesses dois lá. Após passar pela, pela etapa de desarenação, remoção dessa areia, ele vai para os reatores UASB, essa etapa 2. No reator aqui, vocês podem observar uma série de conjuntos de reatores UASB. Então, todo o esgoto está sendo distribuído em toda essa região. É, reforçando, nós conseguimos remover 80% da matéria orgânica nesses reatores UASB. Indo para esses filtros biológicos percoladores na etapa 3, aqui vocês podem ver oito filtros biológicos percoladores e os seus respectivos braços de aplicação. E esses braços eles giram constantemente. Após passar pelo filtro biológico percolador, o efluente vai ser encaminhado para os decantadores, onde nós conseguimos fazer a separação da fase líquida do efluente tratado. E em relação à sua fase sólida. A fase sólida, a biomassa que se desprendeu dos filtros biológicos percuradores retorna aqui para esse reator UASB, onde vai sofrer a digestão. Após essa digestão, é, ele está adequado para ser removida a maior quantidade de água e, na sequência, dá um destino final a ela. É, uma outra, um outro exemplo com a mesma característica é essa que vocês estão vendo. Nós temos na etapa inicial, é uma estação aqui de Campinas, nós temos na etapa inicial, aqui em cima, um o, o sistema de é, tratamento preliminar, gradeamento, caixa de areia. Na sequência, os reatores UASB, na sequência, os filtros biológicos percoladores na sequência, os decantadores. Observem que cada uma dessas etapas está num patamar diferente do terreno. Seria algo próximo a isso. É, imagine numa situação hipotética, caso eu consiga fazer isso, seria extremamente interessante. Imagine que o, ao meu interceptor de esgoto, o meu emissário de esgoto, chega nesse terreno. Imagine que esse terreno tem essa característica de ter uma declividade bastante acentuada até chegar ao corpo hídrico. O que eu posso fazer? Eu posso tirar proveito desse terreno e conseguir tratar o esgoto. Eu posso colocar o tratamento preliminar nessa ponto mais alto do terreno e o reator UASB um pouquinho abaixo do, da saída desse tratamento preliminar, o filtro biológico percolador a mesma coisa um pouco abaixo da saída do reator UASB e o decantador é um pouco abaixo da saída do filtro biológico percolador. Ou seja, eu consigo passar de uma etapa a outra do tratamento sem o gasto energético, sem a necessidade de sistemas de bombeamento. Eu consigo encaminhar esse esgoto que está saindo do tratamento preliminar para a base do reator ASB, onde ele vai subir recebendo o tratamento. Eu vou remover nessa etapa aqui 80% da matéria orgânica. E. Após verter esse esgoto do reator UASB, eu posso aplicar no filtro biológico percolador. E eu posso colocar aqui uma diferença de altura tal que seja suficiente para ocasionar uma carga hidráulica que faça a movimentação dos braços que é, aplicam o efluente na superfície do leito do filtro biológico percolador, sem gastar energia mais uma vez. E o efluente que sai pela base do filtro biológico percolador é aplicado no decantador secundário é, com a mesma ideia, sem a necessidade de sistema de bombeamento. Na sequência, o efluente que está saindo pode ser disposto no corpo hídrico. É, seria algo próximo ao que vocês estão vendo aqui nessa estação de Campinas. O esgoto ele vai descendo cada um desses patamares e sofrendo o tratamento até chegar no corpo hídrico que se encontra aqui no fundo. É, então, nós conseguimos tratar o esgoto, tirando proveito de um terreno que pode ter um custo menor em função dessa grande declividade, ou seja, poderia ser um terreno que não há interesse em construir residências ou ter algum outro aproveitamento, quer dizer, um terreno que talvez tenha custo mais baixo. Eu tiro proveito dessa grande declividade do terreno e consigo tratar o esgoto praticamente sem gasto energético. Então, quando alguém for fazer um projeto, for avaliar um projeto de uma estação de tratamento de esgoto, é extremamente interessante levar em conta essa composição. Reator UASB, filtro biológico percolador. É, mais uma vez, aqui está a bibliografia básica dessa aula. É, Reforça o livro do Marcus Spelling, é, o livro do Sharn que é referente a reatores anaeróbios e o professor Campos, também bastante interessante. Então, por hoje era isso. Até o nosso próximo tema de aula. Tchau!